O meu último save faz muito tempo. O meu último save faz 10 minutos. Meu Deus. Isso aqui é no primeiro prédio ainda, não é? Minha mira tava preciosa naquele carro. Ai, tu não tava do outro lado antes, seu safado? Mano, ele entrando na parede quando eu dou a bala é muito foda. Cara, esse deve ser um dos jeitos mais foda de morrer, mano. Imagina, chega a polícia para fazer a perícia do lugar e tu sai na foto assim, mano. Salva aí, salva. <laughs> Calma. Eu gosto que você no desespero, que nem eu. Ai, meu Deus. Chegamos, chegamos. Tem Gente sensível aqui. Três horas da manhã, 1200 pessoas acompanhando o grande Z -Mutant. sei lá qual a porra desse nome desse jogo. mano. O jogo crashou de novo, gente. Só para eu poder ler o nome, é Z mutants pronto. Preocupantemente, o jogo tá crashando toda vez no começo dessa fase. Tô só esperando acabar esse jogo. Espera sentada, minha filha. Tô parado. Será que vai travar ainda assim? Tá que alguma coisa do tempo. É o mapa do medo. Gente, é o mapa do medo. Da tá porra. É o mapa do medo mesmo. Vamos ver quem está por trás desse experimento doentio. <laughs> Ai, mano. O jogo tem uma plot real, gente. Estamos prestes a descobrir tudo. Ah, mano. Caralho, mano, esse jogo é... Não é para quem não é gamer não, mano. Por que tem um X nessa... Acho que era por isso, hein? <laughs> ah, mano, eu não tanco a narração desse maluco, mano. Não consigo imitar pra vocês em bom e claro português. Mas ele falou: eu vou chegar ao. Ai! Vou chegar ao fundo dessa. dessa merda! Tipo, indicando que ele vai anal... Hã? Indicando que ele vai analisar até o fim dessa porra, dessa situação. Mas de onde é que eu tomei o tiro, cara? O cara acerta os tiros através da parede, velho. Quem sou eu contra esses deuses do game, mano? Metralhadora parece ser foda contra esses caras. Contra esses daqui só tem um jeito de matar, gente. Um tirinho na cabeça. É muito estranho que, que esses barril aqui não estouram, mano. E os outros estouram. Ah, não. Ah, não. Estamos pulando por cima da água. Iremos pular, né? Ai! Que jogo bom. Que jogaço. Só tem mulher na água. Não, mulherada! Não mata o pai, não! Nossa! Deus quis, mano. Recupera essa vida que eu vou precisar muito. Porque eu vou ter que pular ali, pra pular ali, pra pular ali, pra pular ali, pra pular ali. Nem sei para onde. Cara, acho que nem é ali, cara. Esse pai é lá. Foi. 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 Não! Não é possível! Não! Cara, que isso? Eu não vou dar load por uma razão. Se eu der load, todo mundo volta. E pior do que isso, a gente perde algumas coisas que mudam no mapa, né? Tipo, tem uns que obviamente o cara consegue fazer fácil, tipo esses pulos aqui. Pera, será que era pra ir aqui? Foi, rapaziada, era isso! Oh! Tá dizendo que eu não tenho mais tiro, mas eu tenho três! <laughs> Socorro! Tiro voltou! Se desemperrou. Que isso, cara? Deu pane na arma mesmo, mano. Cara, olha as coisas que a gente joga junto, cara. Vocês não acham isso fantástico? Acho que eu fiz uma boa escolha. Nossa, fiz pra caralho. Foi, tá lá, moleque. O que que eu peguei? Nem vi que eu peguei. Eu peguei uma chave. O negócio é de onde? Tô até cogitando me matar, que talvez seja mais rápido do que pular isso aqui. Enquanto eu reclamava, eu passei de primeira e fácil. Não aguento mais esse ai. Não, relaxa, não vou mais tomar um hit agora. Até puxei minha arma para garantir minha promessa. Tá, pera. Tá, a gente começa aqui e a gente vai para cá. Em algum momento eu comecei a ir só para um lado e ignorei o outro. Sabe aquele momento que tu sabe que tu tá dando voltas? tu não sabe qual é o caminho certo? Será que tem mapa? Imagina, eu aperto M e puxa o mapa. Os dois lados nos levam no esgotão. Temos um problema. Vocês acham que tinha alguma outra coisa lá? Uh... O <laughs> que, que eu fui tentar, né? Fecha essa porta aí. Mantém a imersão do jogo, vai, vamos fingir que a gente não viu nada. Deixa isso aí fechado. Zerou, é isso, era tudo um sonho. Cara, que bizarro, mano. Não, tem que ter alguma porta em algum lugar. Eu tô puto agora, velho. Cara, é estranho como promissor era essa porta aqui, cara, quando a gente abriu ela. Deu a volta e abriu ela e foi: Uau! Para cá é o quê? Para cá é só a saída pra, pra lá? É, que já fechamos. <laughs> é aqui, achamos. Da porra! Quem diria, gente, o jogo não tá acabado. Finalmente o resto da, da gameplay, mano. Que emoção. O jogo avisando para tu salvar o progresso com o Wesk. Acho, acho que isso já fala pelo jogo inteiro, tá ligado? Essa é a vibe, mano. O jogo te avisando para salvar o progresso, mano. Deixa eu tomar uma guitas. Tá lá. Tá lá, moleque. O jogo crashou. Meu Deus, que delícia! Ah, esses jogos da Game Guru são uma belezura. Ai meu Deus, eu tenho medo que, que me mexer trave o jogo, mano. Tá, o jogo não crashou ainda, então vou salvar de novo. Acho que é o fim do jogo, gente. Agora realmente acho. Que que porra é essa? Ah tá. Alô? Fazia tempo que tu não trazia um jogo que me dava tanta alegria. Tem certeza, cara? Não lembra da live de Fear of Clowns? Não lembro? Velho. Me diz que alguém viu aquilo, cara. Alguém viu aquilo, velho? O cara escorregou e saiu voando e caiu no andar de baixo, mano. Também batalha de macho aqui, porra. Mano, cara, que isso, cara? As balas são insanas. Não sei quem que eu pego primeiro, de cima ou de baixo. Ah, mano, acabou as balas. Mano, o cara girou e não tomou a bala. <laughs> que legal. Smurf, certeza. Que? O tiro veio de trás. Tem um cara aqui. Ah, mano, quando que tu surgiu aí, cara? O cara daqui sumiu! O <laughs> que, que é aquilo? Ai, meu Deus do céu! De onde é que você surgiu? De onde é que você surgiu? Ai, meu Deus! De onde é que você saiu? Ai, meu Deus! Morra! Suave, fala rapaziada. É isso aí, gente. Eu também sou assim. Não me incomodou não tem que me incomodar. É isso aí mesmo. Quero que seja essa daqui, senão fudeu. Tá lá, suave. Que legal, que legal. Vai ter outro aqui em cima também. Cadê a pegadinha? Olha, esse, olha esse jogo, velho. Eu peguei o jogo spawnando bicho na cara dura, mano. A gente pegou o jogo spawnando bicho na cara dura, mano. Ué? Aqui vocês não vêm, é isso? Beleza, então. Tamo junto. O jogo. Ele não, eles não passam dessa porta aqui. Eles são tipo. Van ah! Acho que eles não são zumbis. Eles são vampiros zumbi. Eles têm que ser convidados para entrar. Será que é aqui agora? Por que, que eu não imaginei, né? Todas tiveram isso? Todas tiveram o cara que surge de repente? Que legal, que legal. Esse jogo é legal. Ah, que jogo bom. Espero que tenha estourado os caras. Não estourou os caras. É isto. É isto. Os homens são imunes às balas. <risos> que que... <risos> que que foi aquela andadinha, cara? Que que foi aquela andadinha? Ah, seu filho da puta. Ah é? Vem então. Vem então. Caralho, caiu reto no chão, mano. A fez, uh! morreu. Ai meu Deus. Cadê, cadê? Hã? Meu. Do nada veio uma música de jogo antigo e a fonte veio essa fonte pixelada também. Que porra é essa, mano? Congratulações, você venceu. E reportou a Zetec ao governo. O mundo agora é um lugar mais seguro, graças a você. The Mutants. Criado por Patrick Jones. Usando a Game Guru Classic. Music by Andrew Sitkov. Muito foda. É isso, né, gente? Ai, eu acho que esse é o cheiro de um AAA, mano. Vocês não conseguiram sentir no ar o gostinho do AAA? Amei o jogo, espero nunca mais ver de novo. Duas horas para isso. Ah, cara, eu curti. Não sei o que vocês estão falando.